Tribunal aplica termo identidade de residência no medida de apresentação periódica Barguido Z. Emizota, também desconfia comete crime arma branca. Lihusi primeiro interrogatório ne behalau ia quinta semana ne Tribunal Judicial Primeira Instância dili aplica medida coação apresentação periódica no termo identidade e residência barguido ho inicial ZMJ tamba desconfia comete crime arma branca. Caso da wenga kona ba crime be armas armas brancas. Antau irania tu tribunal kan Serona dit ma arguido grei. Buat ni saya continua sa investigação, tambah ya fase dari kan be saya investigação, medida kuasa. Medida sida ma adequada atau explica atau aplica arguido. Antau hoin tribunal tetu di sini atau aplica dit medida kuasa tiro apresentação periódica. Parti defesa parti de concorda tambah medida ni be ma ka atau adequada tambah ida medida dia ikut lima tir, mai harus tir, mai ber tribunal di sini tir, além de tir, apresentação. E a processo primeiro interrogatório né, Ministério Público acusa arguido o crime arma branca, neve previsto e a lei número Lima barra de rua Sanulo Recinto. Emerenciana Martins, Marito da Costa, GMN.